Ela tem a cara da Bahia. O Tâmara no Senado vai ser só alegria. É contra os coronéis que se descabra da peste. Queremos mulher negra no Senado do Nordeste. A Bahia merece um futuro novo. Ela é a única de esquerda ao lado do povo. Tá com a cultura e os movimentos sociais. Tá com a juventude e o Sem Teto e muito mais. Vem com Tâmara Azevedo nesse movimento. Sabe que com ela são outros 500. Vem com Tâmara Azevedo nesse movimento. Sabe que com ela são outros 500. Tá com os indígenas, com o meio ambiente, com o LGBT. Vem com Tâmara Azevedo nesse movimento. Sabe que com ela são outros 500. Tâmara Azevedo, senadora, e vote no 500, meu povo!